Eu de Matou, Garen, eu matou, Rinha de foda. Garen. Mata, mata, tá com o negócio. Uai, a Não, bomba, o não, não, não. doce, o bolo, o Eu bolo. vou, eu vou. Vai, vai, vai. Joga a bomba, o bolo, o milho. Joga a bomba, joga a bomba, joga a bomba, joga a bomba, joga o bolo. A bomba, Joguei, é, joguei. joga a bomba, Joguei, joguei. joga a bomba. Joga a bomba.